Shaduba duba. Gente, eu tô passando rapidinho aqui no começo desse vídeo pra dizer que eu voltei com tudo lá no Musical.ly, então me segue lá. É esse daí que tá aparecendo na imagem, é Zorbs Underline tem, então vai lá e me segue se você tem Musical.ly, porque eu estou voltando com tudo e estou postando altos vídeos e estou adorando, estou viciando, tá? Então vai lá, porque eu estou postando muito. Beijo, vamos pro vídeo. Olá, Marujus, aqui é a Zorbs, trazendo pra vocês mais um vídeo. E hoje, gente, estamos aqui de volta com mais um aqui, Neito. Gente, eu estou... Olha só, hoje eu estou, assim, a cara de derrota, tá? Eu só, como vocês podem ver, eu estou completamente sem maquiagem. Olha, estou completamente sem maquiagem, o óculos está marcando, o olho mesmo, o nariz. Estou toda acabada, hoje eu fiz muita coisa, gente, não tem noção. Vocês sabem que hoje não teve aula? Hoje, eu, no caso, esse vídeo está saindo quarta-feira, mas hoje é terça, tá? Eu não tive aula e eu resolvi fazer tudo que eu tinha para fazer dentro dessa casa. Gente, eu estou exausta, hoje teve pilates, eu tô assim, ó, quase morrendo, tá? Mas sim, vamos aqui chegar ao ponto que eu quero chegar. Eu tô com uma luminária só também, que a outra eu não sei onde foi parar, tá? Então deve estar mais iluminado desse lado na minha cara. E o que que acontece? Hoje vai ter... Gente, eu tô muito lenta hoje porque eu tô com sono, tá? Hoje a gente vai fazer o Akinator de novo, porque vocês adoraram. Gente, vocês estão amando o Akinator aqui no canal. Eu não entendo. Não entendo esse amor todo que vocês estão tendo por Akinator, mas eu estou adorando também, porque é muito divertido, tá? Então continuem. Mas sim, se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Já se inscreve aí, por favorzinho, por favorzinho, por favorzinho, por favorzinho. E todos vocês já deixem seu like, tá? Porque o YouTube tá com um sistema de notificação diferente. Pode aí comentar, pode fazer tudo, porque ele precisa, o YouTube agora trazendo o céu. Se você não interagir no canal, ele não divulga os vídeos pra você. Ele não, você não recebe as notificações do vídeo, tá? Você só recebe as notificações do vídeo se você tiver um engajamento, uma interação muito grande no canal. Então, por favor, pra você não ficar sem receber os vídeos, já vai aí, já deixa seu comentário, nem que seja tipo, tô aqui. Tá? Aí começa a comenta a hashtag tô aqui, tá? E vamos agora começar o Akinator, tá? Então, vamos lá. Olha, hoje eu já vou começar dizendo quem eu quero achar, tá? Hoje eu vou tentar achar... Por que tá bugado assim? Tá, não importa. Hoje eu vou tentar achar um dos irmãos Neto. Dos irmãos Neto, Felipe ou o... Eita, acho que é Lucas. Ah, gente, eu não tenho certeza se é Lucas, eu acho que é Lucas. É Lucas? Deixa eu pesquisar, pausa. É Lucas, gente, se eu estava certa. Sim, o seu... Gente, eu tô... É porque a pessoa hoje tá sem raciocínio total, tá? Tá sem raciocínio mesmo, tá? O seu personagem é uma mulher? Não. O seu personagem mora em seu país? Sim. Eu acho que todos os acentos estão ficando bugados. O seu personagem ficou famoso graças à internet? Sim. Seu personagem é famoso por causa de jogos? Não. Seu personagem tem um irmão famoso? Sim. Seu personagem usa boné? Sim. Seu personagem vive um amor impossível? Não sei. Acho que não, mas não sei. Seu personagem faz parte do conselho? Acho que é mágico, né? Não. Seu personagem é gordo? Sim. O seu personagem come muito? Não sei, mas eu acho que sim. O seu personagem já pintou o cabelo de rosa? Não. O seu personagem já fica sobre duas pernas? Sim. O seu personagem é o irmão de alguém famoso? Sim. Teu irmão... Eita, o que que é isso? Músico? Acho que é músico, não. Cadê? Não. O seu personagem gosta de chocolate? Sim. Ele tá na banheira de Nutella, gente. Ele deve gostar de chocolate. Seu personagem está atualmente atuando em um programa de TV? Não. Seu personagem tem mais de 1 milhão de inscritos? Tem. Acertou! Acertou, gente. Ele acertou. Tá, vamos jogar de novo. Agora vamos tentar achar o Felipe. Seu personagem usa roupas femininas? Não.
Seu personagem é brasileiro? Sim. Seu personagem é famoso por jogos? Não. Seu personagem vive da música? Não. Seu personagem ficou famoso graças à internet? Sim. Tem um irmão famoso? Sim. Usa boné? Não. Já pintou o cabelo de rosa? Sim. Essa foi fácil, né, gente? Foi tranquila. Agora, vamos para o próximo. Agora eu vou para o próximo e eu quero que vocês que vão ter que dizer aí se é a pessoa, se quem é também, tá? Conforme eu for respondendo aqui, fazer igual no último vídeo, vocês vão aí escrever nos comentários quem vocês acham que é, tá? O seu personagem tem um canal de jogos? Não. O seu personagem usa roupa feminina? Sim. O seu personagem é famoso por cantar? Sim. O seu personagem é gay? Não. O seu faz parte de Tekken? Não. Foi ligado ao funk? Não. É um alienígena? Não. É brasileiro? Sim. Personagem é... mãe? Não. Gente, esse bug tá bem estranho, né? Tudo bom. Seu personagem usa anel? Usou um anel? Sei lá, provavelmente sim. Tem uma barba lisa? Não. É famoso graças ao cinema? Sim. É personagem é do SBT? Sim. É modelo da Calvin Klein? Acho que não. Não sei. Acho que não. É famoso por seu irmão ou irmã? Não. Seu personagem faz parte de Cúmplices de um Resgate? Tem um irmão ou irmã? A gente sabe que eu não sei. Não sei. Tem planeta protetor? Não. É uma estátua? Não. Foi adotado? Não sei. Seu personagem possui mechas roxas no cabelo? Não. Faz parte de carrossel? Sim. É um humorista? Não. Ele acertou, vocês acertaram? Coloca aí, deixa nos comentários se vocês acertaram. Acho que vocês não acertaram não, hein? Tô achando que vocês não acertaram não. Tô achando que não. Tô achando que não, tá? Tô achando que não. Mas vamos continuar. Tá. A quarta pessoa está ligada aos dois primeiros personagens que nós vimos neste episódio, tá, meninas? Então vamos continuar, vamos aqui ver. Vamos ver se vocês também acertam, tá? Acho que vocês vão acertar. É uma menina, sim. Trabalha na televisão? Não. É um youtuber? Não sei. É seu personagem é famoso por cantar? Não. Tem mais de 18? Sim. Joga Minecraft? Não. Namorou um youtuber? Sim. Tem um canal conhecido no YouTube? Não. Eu acho que não, gente. Sério. Se eu estiver falando besteira aí, me perdoe. O seu personagem é baiano? Não. O seu personagem namora um famoso? Sim. Quase sempre usa óculos? Não. O seu personagem tem cabelo marrom? Sim. O seu personagem tem piercing no nariz? Não sei. É meio gordinho? Não. Atua em filme de ação como policial? Não. Usa aparelho? Não. Possui espinhos nas costas? Não. Tem um nome diferente? Não. Nossa, eles foram muito rápidos, gente. Pra quem não sabe, essa é a namorada do Felipe Neto. Tem escrito aqui, tá? Burra eu. Sou muito burra, tá? Mas é, ela acertou. Vocês acertaram também? Se vocês acertaram, bota aí embaixo nos comentários. Tá. Mas sim, gente, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal, de compartilhar com os amigos pra me ajudar. Ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Me segue nas minhas redes sociais, que aparecem aí no final do vídeo. A gente fica até o final da imagem, então todo vídeo eu falo, porque tem recomendações de vídeo pra vocês. Eu não sei se vocês repararam, mas eu estou com sono, tá? Se vocês repararam que eu estou com sono, fala aí nos comentários. Vocês estão vendo na minha cara que eu estou com sono e eu estou com vontade de espirrar. Tudo bom? Todo mundo sabe que eu espirro em quase todos os vídeos, gente. Porque eu tenho rinite, eu tenho essas coisas de nariz mesmo. Vocês sabem que eu espirro em todos os vídeos, tá? Então é isso, um beijo no coração de vocês. Se vocês querem mais Akinator, bota aí nos comentários. Também tô pedindo um monte de comentário. Mas comenta, gente. Bota aí nos comentários quem vocês querem que eu procure no próximo vídeo, tá? Então um beijo no coração e tchau!